Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal South Talks. Hoje eu vou falar sobre o Luffy, sobre os trilhões do mar, então já deixa o like, se inscreve no canal e vamos pro vídeo. Primeira coisa, o que é o Luffy? O Luffy é um som captado pela Administração Nacional Oceânica e Atmosférica que deu para ouvir a mais de 3.000 quilômetros. O som foi captado em 1997 e esse foi o som emitido. O som foi gravado ao sul do Oceano Pacífico e tem em média 1 minuto, mas nessa edição que eu mostrei, ele está 16 vezes mais rápido. Para uma criatura fazer esse som, ela deveria ser enorme, uma boca enorme para fazer esse som. E se fosse algum desastre, deveria ser um desastre bem grande para causar esse som. Cientistas acreditam que isso foi um deslizamento de gelo ou iceberg que caiu e fez esse som, mas deveria ser um grande de iceberg muito grande para fazer esse som. O som de Luffy foi gravado pela NOAA, como eu já falei, e também foi gravado no sul do Oceano Pacífico, como eu já falei. Mas você sabe que no sul do Oceano Pacífico existe uma cidade perdida, quer dizer, na verdade, a cidade perdida de Wilaya, onde abriga vários monstros colossais como Kachu. Além do Luffy, existem vários outros sons captados no fundo do mar e eu vou mostrar eles. Então pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, deixa o like, se inscreve no canal e tchau!